Esse é o Acapso e nós vamos falar de um caso absurdo lá na Itália de um zelador de 66 anos que apalpou uma aluna de 17 e foi inocentado pela justiça porque, na visão dos juízes, foi muito rapidinho a coisa, foi só 10 segundos de apalpada, então não é assédio sexual. Que coisa é essa? Como assim? Desde quando, né? Vamos entender esse assunto? Essa notícia foi sugerida por Para de Mandar esse apelido que eu não vou ler e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo ao nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. Né? Então, esse caso aqui eu acho que é absurdo, realmente, não tem o que dizer, né? Assim. Tipicamente é o que eu falo para vocês: qualquer caso que a gente vê na internet, tipicamente a gente vê só um lado da história. Então pode ter mais coisa aqui que a gente não tá sabendo. De repente ele já tinha alguma intimidade com o estudante? Não sei, não tô, não quero. A minha preocupação aqui é que só deixar claro que eu tenho muito medo que o pessoal lê notícia na internet e já ache sendo capaz de julgar, né? E a verdade é que, na maior parte das vezes, os juízes leem o caso, tem um monte. Esses casos todos têm muito mais informação ali no processo do que o que sai na mídia, que a mídia sai do que saiu aqui na mídia, eu posso dizer para você, me parece um absurdo mesmo, mas eu não sei. O juiz deve ter tido um motivo para isso. Os caras não são malucos, né? Se bem que se eles estão seguindo a linha do STF aqui no Brasil, eles podem ser malucos mesmo, né? Mas enfim, vamos entender o que aconteceu aqui, o que, que houve lá na Itália, né? É, Antônio Avola, de 66 anos, teria apalpado uma. Então, assim, não foi assédio sexual de palavra, não foi ele falar uma besteira para ela, não foi isso. Né? Ele apalpou a menina. É, a adolescente disse em depoimento na ocasião que tinha subido uma escada quando sentiu suas calças caírem e uma mão tocar o seu bumbum e puxar. Caramba, foi, foi puxado o negócio, pelo que estão dizendo aqui, né? Segundo a vítima, o zelador teria dito que foi uma brincadeira. Amor, você sabe que eu tava brincando, disse ele, né? E bom, eu posso dizer para vocês que, de novo, eu não sei qual é a informação que tem aqui dessa história toda lá, deve ter mais coisa lá no, no, no processo, coisa e tal, mas do meu ponto de vista, com essas informações aqui, isso é um absurdo. É, é, brincadeira tem que ser consentida. Brincadeira que você não tem certeza se a pessoa vai gostar, você não faz a brincadeira. No decorrer da investigação, Antônio admitiu que apalpou a estudante sem que ela tivesse consentido. Mas repetiu que teria se tratado de uma brincadeira. Ah, não, pô, eu te estuprei aqui, mas foi uma brincadeirinha só, eu tava só brincando, pô, normal, coisa e tal. Porra, que absurdo isso, não tem lógica nenhuma, não, que negócio é esse, né? É, brincadeira se faz com coisas que você sabe que a pessoa consente, ou seja, com coisas que são normalmente aceitáveis naquele, naquele ambiente social. É isso que eu digo, né? Eu não sei exatamente qual é o caso aqui, eu não sei exatamente o que aconteceu. Né? pode ter mais informação nesse processo aqui que deixe a decisão dos juízes mais razoável né? mas parece que lá na Itália mesmo o caso está causando muito furor né? o promotor público de Roma pediu a justiça que condenasse o cara a 3 anos e meio de prisão, mas ele foi inocentado pelos juízes que não viram crime na ação do acusado porque o assédio teria durado menos de 10 segundos e o ato ocorreu sem luxúria, então esse foi o, uh, uh, o ponto que eles levantaram aqui. Ele, na visão deles, foi o princípio da insignificância, né? Esse é, princípio da bagatela o princípio da insignificância não se aplica só a roubo, se aplica, na verdade, a qualquer crime. Se você comete um crime, mas é um detalhezinho, uma coisa besta, um negócio que não faz muita diferença, é, é, não tem problema. Né? Então é, é, é assim que. Isso, existe realmente esse princípio legal. Né? Então, aparentemente, foi isso que os juízes entenderam lá. O ato durou menos de 10 segundos e ocorreu sem luxúria. Eu queria entender qual foi a, a, a lógica deles para chegar que isso foi sem luxúria, né? ou seja, sem intenção sexual. Se o cara botou a mão na bunda da menina e mexeu na calcinha dela. Né? Eu não sei não, não me parece É possível afirmar que foi sem luxúria. Né? E quanto ao fato de durar 10 segundos, pô, de novo, é outra coisa que não faz sentido nenhum. Então... É, é, uma, um pequeno roubozinho rapidinho, não tem problema, né? É uma coisa meio estranha isso daqui. Enfim, uh, na ética libertária, que fique claro, a ética libertária requer consentimento para esse tipo de coisa. Não interessa se é um microsegundo ou se são dez anos, você tem que consentir aquilo ali. E o consentimento tem que ser contínuo. Então, se você consentiu no início, em determinado momento você deixou de consentir, a pessoa tem que parar. Enfim, evidentemente aqui, no ponto de vista da ética libertária, e do que eu acho da justiça também, isso aqui está errado. Mas, de novo, eu faço a ressalva para vocês que é muito importante. Quando a gente pega um processo de verdade, esses processos que saem em jornal, assim, que você vai ver o processo mesmo, tem muito mais informação do que está aqui. A gente não sabe. De repente, o cara lá tem problema mental, sei lá, eu não sei qual foi o caso aqui, eu não sei qual foi o, o ocorrido aqui. Sempre tem muito mais informação. É, o caso causou uh, muita, uh, muita revolta lá na Itália, vários atores falando contra, e o pessoal se revoltando, e coisa e tal. E uh, uh, é, aparentemente isso aqui foi primeira instância, então ainda vai ter grau recursal. Ela pode conseguir, o Ministério Público pode conseguir condenar o cara no grau de recurso, né? Mas realmente me parece um absurdo isso daqui, né? É, é, tudo bem, o pessoal fala, ah, não, mas é uma brincadeira coisa e coisa tal, meu amigo. Brincadeira não se brinca desse tipo, né? não se brinca desse jeito. Qualquer toque, qualquer é, coisa você tem que ter consentimento da pessoa. É lógico, você tem convenções sociais que o pessoal né, aceita alguns tipos de brincadeira em alguns lugares daí também é outra coisa que pode estar descrito aqui eu não sei qual é o ambiente lá qual é a convenção social lá mas em princípio me parece mesmo absurdo essa decisão lá dos juízes lá na Itália né agora está falando juízes né então talvez já seja em grau recursal isso porque já seja um colegiado né não, não tá explicando aqui na matéria exatamente o que em que posição que está isso daí né espero que ainda tenha é, é, grau recursal para poder tirar isso daí para o cara ser condenado né e só para explicar, esse aqui é o ator Paolo Camille, tá? Ele tá criticando os juízes aqui, ele não é o cara lá, o, o, o zelador que, que apalpou a menina, né? E é, realmente o que ele tá colocando aqui é um ponto que é importante, você pode dizer que a ah, menos de 10 segundos não é, não é considerado assédio, que história é essa? Por qualquer tempo, se foi sem consentimento da pessoa, é assédio, né? Não tem o que dizer, né? E é, outra coisa que é importante lembrar nesses casos aqui é que se esse zelador fez isso com essa menina, você não pode descartar que ele fazia isso com outras também que não tiveram a coragem de, de denunciar, de entrar na justiça e coisa e tal. Então, uh, esse caso causando esse tipo de repercussão é até, até um, um valor positivo no final, no sentido de deixar claro para esse pessoal que não, que não pode, né? Já devia ser óbvio para as pessoas isso, mas enfim. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.